Olá minha gente, venho hoje gravar mais uma merda de vídeo. Dessa vez estou trazendo um joguinho de cuidar de bebê. O que poderia dar errado, né? Mas antes já pegue seu biscoitinho, seu refrigerante, e vamos apreciar essa belíssima merda. Essa presta, numa numa yei, numa numa yei, numa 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 yei, que brutal se dá no... Isso aqui tá muito sinistro, pra um simples jogo de bebê. Creio que as crap baby iria se borrar de medo nesse jogo. Lá está o menino que eu tenho que cuidar. It Maria. Achou. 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 Aí tô cagado de fome. Só tem uma garrafa de leite na geladeira. Parece que o bebê é o único nessa casa. Os pais dele devem passar fome. Esse bebê tá com o cheiro dos filhos do Shrek. Melhor pra fora do que pra dentro. Esse moleque tá liberando gases tóxicos na atmosfera. Acho que o buraco na camada de ozônio deve estar maior que a buceta da Mia Khalifa. Agora eu vou me arriscar a perguntar, onde está a fralda? Ela tava aqui o tempo todo. E eu aqui, quase virando a casa de pernas pro ar. Acho que eu seria um ótimo pai, vocês não acham? Durma bem, não deixe os percevejos te morderem. Achou. Achou. Uma mamadeira de Itaipava bota qualquer um pra dormir. Agora é só sentar aqui e assistir o Clube das Vinx. Se você não for dormir imediatamente, eu vou te sufocar com esse travesseiro, tá? É assim que põe ordem na cria, amor com disciplina. O bebê tá abrindo o berreiro de novo. Esse moleque tá a fim de ser sufocado com um travesseiro. Ih, esse moleque já tá começando a me assustar. O moleque aprendeu teletransporte. Daqui a pouco vai aprender o Kamehameha. Tô cagado de fome. Essa geladeira não era assim antes. Um demônio, pô. Sabia que tinha coisa errada com essa criança. Já deveria ter imaginado a merda que ia dar quando vi esse amuleto estranho. Engula seu leite e vá dormir. Esse pirralho tá torrando minha paciência. Ele tá doente. Vamos ver a temperatura. Já peguei o termômetro. Agora se ele sumir de novo, eu vou abandonar esse filho de Queen aqui mesmo. Ai, que susto. Vê se fique quieto. Eu vou apenas